E meus bons, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso perfil aqui, Brasileiro na Bélgica, Imigrantes em Ações. Pessoal, já dei um andamento aqui na preparação dessa lareira. Colocamos as corneias na lateral já e passando beton contato. E esse é o resultado, pessoal. Olha esse resultado de alta qualidade. O encontro das corneias bem feitinho. A finição ficou filé. Deixei um espaço de meio centímetro da corneia entre a lareira, porque vai esquentar bastante essa lareira. E é isso aí, pessoal. Gostou? Deixa o like aí, pessoal. Compartilhe aí pros amigos aí que tem vontade de vir pra Bélgica, pra Europa, pra conhecer o trabalho. É nóis, hein?